Bem escuro, né? Uhum. Tá bem escuro. E aí, galera? Então é o seguinte, eu ando com dores nas costas e semana passada eu procurei um quiropraxista. E o que é um quiropraxista? Não tenho ideia. Tu sabe o que é um quiropraxista? Ele estralou teus ossos tudo. Okay, you're gonna hear a loud cracking sound. There we go. Hey, it feels a little better. Viu o cara que estrala osso? É um profissional que não é fisioterapeuta e nem massagista. Enfim, ele acha os pontos ali nos ossos e coloca no lugar. Então, eu fiz a primeira sessão na semana passada e hoje, depois de uma semana, eu tô retornando nele. Então, a gente não gravou da primeira vez e hoje a Diana trouxe aqui a câmera. Então a gente vai fazer uma gravação e vamos ver aí se ele coloca a minha coluna no lugar, tá? Tá bem difícil, eu ando sentindo muita dor, então adiantou um pouco, assim, melhorou um 30%, vamos dizer. Então quero ver se eu pelo menos resolvo mais um 30% aí pra ficar um pouquinho melhor as minhas noites. Né, Di? Tá bem complicado. Ele tem acordado 5, 6 horas da manhã com muita dor e já tentou trocar de colchão, mas tá difícil. Eu tava comendo um pastel que eu fui lá buscar na avó, que a gente deixou as meninas lá na minha mãe. Eu tava falando com o Edgar, seria bem legal se o doutor aqui... É doutor que chama daí pro quiropraxista? Eu não sei também. Se ele aceitasse falar, assim, mas, né, a gente não sabe se a pessoa gosta ou não, não sei, vamos ver. Então, continue aí com a gente, porque da primeira vez eu vim, fiquei só olhando e foi muito legal. Ele estralou o Edgar inteiro. Foi bem legal. Ele falou que não dói, que é mais o susto. Mas dói porque eu já tava com a coluna dolorida. Então não, dói. mas assim, a questão do estalo, é estalo ou estralo? Estalo, eu acho. Estralo, acho que é o estralo em na verdade, os ossinhos todos, eles vão pro lugar, assim. Ele e faz o barulho de tec. Tá indo tudo pro lugarzinho. Dá a impressão que tá quebrando tudo. Na verdade dá mais medo do que propriamente dor, assim, né? Então... Mais assusta do que é assustador. Então vamos lá. Vamos junto. Então, galera, é o seguinte, a gente tá aqui na clínica... Quiropraxis, Dr. João. Com o Dr. João. Então, aí eu vou fazer uma sessão agora de quiropraxia, como eu falei pra vocês. Então, o que eu estava perguntando pro Dr. João é o seguinte, a quiropraxia ela é mais aprofundada que a fisioterapia. Então, assim, são duas faculdades distintas, fisioterapia, quiropraxia, quiropraxia. Quiropraxia é extremamente voltada para tratar problemas que a gente chama de problemas neuromusculoesqueléticos. Tu trata um problema articular, coluna, como extremidades, ombro, joelho, cotovelo, né? E tu trata ajustando o corpo, então tu trata a causa de problema, tu não trata sintoma. Quiropraxia é muito legal porque tu consegue deixar o paciente sem dor, porque tu vai na causa do problema dele, tu tira o problema e ele fica sem dor. Né? Só que também não é uma coisa que cura, por quê? Porque coluna é dinâmico, articulação é dinâmico, então às vezes tu pode gerar um novo problema e gerar uma nova dor, entende? Mas quiropraxia é uma coisa muito boa, já é um curso de graduação, ele está no Brasil em termos de graduação desde 2000, tem em São Paulo, tem no Rio Grande do Sul e é excelente, principalmente para pacientes que têm hernia de disco, uma cervicalgia cervicogênica, alguma coisa assim. E a fisioterapia não alcança essa profundidade que alcança a quiropraxia, no caso. Exatamente, nesse sentido não. A quiropraxia é mais profunda nesse sentido. Ela tem muito mais efeito, o efeito dela é muito mais rápido, entendeu? É um efeito mais, digamos... Porque ela trabalha biomecânica, né? Então traz um resultado rápido, às vezes na hora. Tem paciente que está sofrendo de dor há 10 anos, com um ajuste pode tirar a dor daquele momento. Assim como tem pacientes que a dor dele vai se arrastando na melhora, né? Então depende muito, eu tenho uma dor só mecânica ou tenho uma dor associada a algum problema com processo inflamatório ou muscular ou não. Quando é só mecânica por um problema articular, resolveu na hora. É muito bom. Então é isso aí. Então, galera, tá bem explicado. Vamos lá para nossa sessão. Acompanhe aí. Não tá muito aqui na extremidade. Eu tava sentindo até que essas, como é que chama? Região intercostal aí. As costelas aqui. Né? Até quando eu respirava, eu não sinto mais, assim. Com uma dor mais centralizada. Mais centralizada. E com aquele mesmo esquema, assim, tu tem... Durante o dia tu passa bem, a dor é mais na madrugada, como é que é? A dor é na madrugada.
Teu colchão é muito duro? Como é que é? Ele é um D40, eu acho. D40 é muito forte pra ti. Então, se o colchão ele é muito fofinho, eu sinto dor também. Mas você não pode usar um colchão nem muito fofinho, nem muito duro. Tu tem que usar aquele colchão que quando tu deitou, acomodou teu corpo. Se ele é muito seco, tu vai ter dor. Deixa eu ver soltinho, tá? Só soltar bem aqui. Se eu faço esse movimento aqui, Edgar, tem dor ou não nesse movimento? Não, na coluna não. Vai um pouquinho a lombar aqui. Do mesmo jeito, eu tô forçando aqui, tua perna esquerda vai mais, a direita. Mais difícil. Vamos levantar uma de cada vez aqui, levanta uma de cada vez bem esticadinha, vai lá. Dor pra te fazer isso ou não? Não. Posso soltar? A outra. Tudo bem? Dor só aperta ou não? Me doeu um pouquinho, aí dói um pouquinho. Deita de lado aí pra mim, faz um favor. Como é que chegou nessa história do D45? Agora, meu pensamento, quanto mais duro, melhor o colchão. Deixa a tua perna de baixo bem esticadinha. Vamos dobrar isso aqui. Vem um pouquinho mais pra grande. Só soltando. Relaxa aqui um pouquinho assim. Só. Já soltou. Isso. Tranquilo? Tá do lado de cá. Mais pra beiradinha. Vamos deixar esse aqui. Isso. Estica de baixo. Vamos dobrar essa. Só soltar, só. Aí, tudo bem? Barriga pra cima. Vem um pouquinho mais pro meu lado de cá. Dobra os dois joelhos. Isso. Braço aqui. Solte aqui, vai. Traz o teu queixo mais aqui em cima. Agora tu vai soltar o peso na minha mão. Deixa na minha mão. Isso. Solte o peso na minha mão. Solte o peso na minha mão. Mais um pouquinho. Agora, vem um pouquinho mais para o meio, para cima. Sobe mais, sobe. Vou tirar bem isso. Só soltar isso. Tudo bem? Barriga pra baixo agora, onde? Doeu. É manhoso, né? Doeu. Eu vejo um monte de mulher fazendo isso no Instagram, ninguém grita. Posso soltar? Agora equilibrou. Levante uma perna de cada vez agora bem esticadinha para se dobrar. Isso, pode soltar. A outra. Isso, agora soltou. Por isso que um colchão duro acaba te fazendo mal. Entendeu? Tu tem essa parte aqui retificada, ó. Essa parte aqui é retificada, faz muito mais pressão na tua coluna. E aqui, ó, isso aqui tem que acomodar, isso aqui também quando tu vem aqui de lado. Entendi. Agora tu vai deitar aqui no meio para baixo. Vamos trabalhar muito a parte muscular. Vai mais para cima agora. Levante teus pés um pouquinho. Pode soltar. Tá frio pra ti já? Não. Quando eu tiver fala que eu ligo o ar.
pessoal, esperamos muito que vocês tenham gostado do vídeo. Que bom que o Dr. João quis participar, ele achou super legal essa história do canal, que ele não conhecia, já deixamos lá o endereço pra ele. E já deu uma explicação também o que seria a quiropraxia, né? Isso. E então foi isso, minha coluna tá 100% agora, sim. Ele passou o produto, ela tá bem quente e colocou ali os ossinhos no lugar, vocês puderam acompanhar aí. Então tá tudo ok, vamos ver como é que fica e tomara que... Edgar vai voltar daqui 15 dias mais ou menos, porque como ele já tava com uma lesão, assim, uma dor muito forte, em uma sessão só não adianta pra ele. Melhor. Essa no caso é a segunda, né? Mas essa é a segunda, como a gente já falou. Então é isso, pessoal, ó, deixem um like aí pra gente, pro Dr. João, que aceitou participar do vídeo. E eu acho bem legal vídeos assim, porque vocês podem conhecer um pouquinho mais de uma área que não é nossa, talvez não seja a sua também, né? Que, como ele falou, é bem escasso aqui no Brasil. Ele falou que parece que já tem há 100 anos nos Estados Unidos. Nos Estados Unidos tem... E no Brasil parece que apenas há 16 anos. Então, 16 anos é adolescente ainda, né? Pouco tempo, Muito pouco tempo. E então é isso, vamos finalizando o vídeo por aqui. Minha mãe tá lá com as meninas, ela tá esperando pra eu ir buscar elas. E elas devem estar com sono também, né? Talvez, um pouquinho. Então é isso, ó. Like aí, se inscreva no canal se esse é o primeiro vídeo que você tá assistindo. E a gente se vê no próximo. Beijo, galera.